Então tento lá tirar-lhe a coleira. Olha, vem cá. Vou dar-me lançar logo, mal começa a sentir. Vem cá, aqui tu vês. Aqui, tá, assim. Faça como costuma fazer em casa. Pois é, assim por tentativas. Deixa a dona tirar, deixa. Olha, agora não fez. Vá lá. Não fez, está a descrever outras coisas. Então, se lhe tentar tocar no pescoço, ele não deixa. Não, reage logo. Começa a ficar muito desconfiado. Mas basta um movimento em direção ao pescoço para ele Basta. ficar assim? Sim, geralmente é. Quando ele começa. Aliás, ele basta ouvir este barulho. Já começo, como ele veio. Porque ele não gosta particularmente que lhe toquem ali, mas também não reage com agressividade. É só a coleira. A Só coleira é que com realmente. coleira. Sim, se eu não tiver coleira, faço a festinha, eu não ligo nenhuma. Mas se me sento a rodar a coleira para pôr, que ele percebe logo que é para pôr isto, não gosta. E sempre foi assim, ou. Porque assim, o problema é que eu comecei a pôr isto já tarde. Como eu não saía de casa, nunca Ah, lhe, a primeira vez pois. que lhe pus. Sim. Não era esta. Era uma outra, mas também foi um bocado dramático sempre. Portanto, nunca conseguiu pôr a Nunca coleira sem consegui, sem problemas. problemas, nunca consegui pôr. Why?